Oi, vê se o áudio tá ok. Pessoal, se vocês estiverem me ouvindo, comentem aí no chat, vê se tá saindo legal o áudio. Gente, deixa eu ver. Ah, beleza. Valeu, Lorena. Opa, Fabrício. Valeu, certinho. Tranquilo. Só um minutinho. Pessoal, para quem não me conhece, deixa eu colocar aqui a câmera para vocês me verem. A nem apareceu a Lena ali atrás. Tá escondido. Ô pessoal, quem não me conhece, eu sou o Leonardo Fonseca. Mas pode me chamar só de Léo Fonseca e nas redes sociais eu vou me encontrar só como Léo Fonseca mesmo. Bom, nós vamos abordar nessa live um pouco do processo de pintura da linha até a coloração, né? Tendo o processo de preto e branco e início de render. Vou mostrar um projeto feito para vocês verem que esse processo dá para o nível que pode chegar. Na verdade, pode até passar dele, vai depender do seu critério. E vamos lá, né? Deixa eu compartilhar minha tela novamente. Eu preparei uma line art já previamente para esse para essa live. Deixa eu compartilhar a tela do aplicativo. Show. Bom, preparei a linha desse personagem já para a gente pintar aqui. Eu separei também o processo de criação dessa line art. E vou abrir uma outra imagem para vocês verem qual nível que é possível chegar com que eu cheguei usando essa técnica e como vai ser provavelmente o acabamento que eu faria nessa pintura. Vai dar pra gente concluir nela, né, na live, mas vocês vão ver como é que é a progressão da criação dela. Deixa eu abrir o arquivo aqui. Tá aparecendo novo. Ah, foi, né? Bom, vou deixar o chat aberto aqui também, pessoal. Se alguém tiver alguma dúvida, alguma coisa, vocês podem perguntar, beleza? O Galeno vai estar aqui acompanhando o chat. Bom, esse processo de pintura da esse que foi o resultado de um desse que eu cheguei recentemente, que eu fiz essa peça justamente para a gente poder explicar o processo dela dessa da do processo de pintura até chegar nesse nível aqui. Eu montei essa peça justamente para esse propósito, né? Não teve um planejamento tão grande quanto eu faria em uma ilustração,
Mas vai dar para a gente ver todos os aspectos técnicos para poder chegar nesse nível. Vamos lá para o início da imagem. Deixa eu desabilitar essas camadas. Beleza. Bom, isso que vocês estão vendo agora, essa coisa horrorosa, foi o sketch inicial para poder fazer a criação da imagem, né? Eu comecei fazendo um sketch bem grosso mesmo, só para eu poder ter noção aonde que eu iria chegar. Fiz o rascunho mesmo dele, só para me ter uma direção do que fazer. E com o sketch com rascunho do jeito que eu queria, conseguindo entender a ideia que eu queria passar, eu crio uma outra camada já com a linha mais limpa. Você pode ver que tá bem diferente, né? Que agora tá mais fácil de se entender o que estava acontecendo ali. Aqui já com a linha mais limpa. Essas manchas aqui que vocês estão vendo, né, nos dedos, aqui na barba, foi que eu pintei na camada errada, viu, gente? Foi erro meu. Não era para estar essa linha desse jeito. Mas dá para entender que, assim, essa estruturação que eu fiz com a linha foi para poder facilitar a minha vida na questão da pintura. Não necessariamente você tem que fazer uma linha bem definida. Às vezes você faz uma marcação um pouco mais simples ali, mas que você já consiga compreender e iniciar a pintura. Outros artistas já começam com manchas, sem fazer tantas marcações nas linhas, né? Mas para o meu processo e para quem eu acho que está iniciando também, eu acredito que seja mais eficaz você fazer uma boa construção de linha, vai ser o esqueleto, né, da estrutura da sua pintura, deixar ela bem definida. Antes de começar realmente na cor, no render, para fazer a volumetria da imagem. Bom, depois que eu tenho a linha definida, eu jogo uma cor. Opa. Eu fiz aqui uma separação, eu joguei uma cor, contornei a linha por inteira. Você pode ver aqui, ó, tá separando do fundo, para poder marcar para mim os materiais, a intensidade dos valores, né? Você pode ver que a pele dele botei mais clara, o cabelo mais escuro, onde tem couro de uma outra tonalidade, tudo em escala de cinza mesmo, só para eu ter uma noção de separação de material. Feito isso aqui, foi só para mim ter uma ideia, eu aproveito e faço uma cor chapada. Tá vendo? Bota esse cinza, que é o flat, né, que é minha cor base aqui, que vai me ajudar depois quando eu for pintar, para não poder para o pincel, para a tinta não sair do desenho, ficar permanecendo apenas aqui dentro mesmo, da minha área de trabalho, onde eu quero que o desenho funcione, né, que onde seja feita a pintura do desenho. Depois dessa marcação desse flat, dessa cor base, eu crio uma outra camada normal. Você pode ver que eu joguei um degradê do preto para o transparente, aqui para cima, para poder simular essa questão da sombra aqui, né? Melhor. No caso, que o degradê eu fiz isso, né? Só que não tão intenso quanto eu estou mostrando para vocês. Aqui é onde vai ficar a sombra mesmo do personagem. A luz está vindo de cima. Isso aqui já vai me ajudar a separar mais os valores. Depois que eu jogo esse degradê, eu venho com o pincel abrindo os pontos de luz. Até aqui por cima da sombra, tá vendo? Que foi feito. Aí é outra coisa. Como o ponto focal da minha imagem é o rosto do personagem, eu deixei ele mais claro ali, tá vendo? Deixei mais trabalhado essa escala de cinza nele, para fazer esse volume da peça. Eu deixei mais trabalhado aqui na parte do rosto, que é onde eu queria que o olhar do espectador fosse direcionado. O ponto da minha imagem é esse.
Aí aqui eu vou ter que dar uma devida atenção maior do que as outras partes, né? Que é onde vai ter que ser, minha imagem vai funcionar em torno disso aqui. Depois que eu de definido essa luz e sombra bem superficial mesmo, as marcações bem soltas, bem leves, nada muito bem trabalhado, eu gosto de mesclar as camadas, foi o que eu fiz aqui. Por cima dela, eu criei uma camada no modo overlay e pintei ela de overlay. Por que que tem que ser no overlay? Vamos mostrar aqui para vocês. Se eu for pintar com uma camada acima dessa preto e branco no modo normal, olha o que acontece. Vai chapar a minha peça toda, não vai ficar legal, né? Para eu poder ter um controle é muito mais difícil. Fora que perde os valores que eu fiz em preto e branco aqui na minha peça, eles vão desaparecer. No modo overlay, a camada, o que acontece? O overlay seria a sobreposição. Eu vou pintar de vermelho, mas vai deixar os níveis de os valores vão ser preservados. Olha a diferença. Pintando com overlay. Vou conseguir deixar o vermelho que eu quero, mas preservando os valores de sombra, de luz, né? Que continua a separação que eu fiz no preto e branco ainda. E aqui você pode jogar outras cores depois para ir abrindo os planos do personagem, né? Por exemplo, aqui, ó, nariz. Isso tudo na camada em overlay. Pergunta? Tá? Tudo certo aqui até agora? Se tiver alguma dúvida, vocês podem falar aí. Sim, pois é, na camada em overlay seria para isso, para você pintar sem chapar e perder tudo que você fez no preto e branco. É o que acontece, eu criei um overlay, pintei de vermelho e fui abrindo as cores do meu personagem. E ficou assim. Consegui preservar ali, ó, os valores, mas já com os tons que eu queria pro personagem. Esse cabelo vermelho, aqui é uma pele mais rosada, né? E depois disso, eu mesclei essas duas camadas, juntei elas, né? Essa de preto e branco, juntamente com essa que eu fiz em overlay aqui com as cores. Show. Deixa eu fechar aqui. E fez isso aqui. Ela tá mais clara assim, porque depois que eu mesclei, eu achei que a imagem estava muito escura. Eu dei um ajuste de brilho, né? Eu fui aqui no brilho e contraste, aumentei um pouquinho do brilho da imagem e ela ficou assim. Deixa eu mostrar pra vocês como é que estavam. Ela estava mais apagada, tá vendo? Aí eu mesclei, mexi um pouco no brilho para ela dar uma saltada. E depois eu criei uma camada aqui embaixo dela e botei esse marronzinho. Só para poder separar mais ali pra mim. E ambientar mais meu personagem, né, no que eu queria. Bom, depois disso, pessoal, que eu já tenho a estrutura da minha imagem com as cores já, eu iniciei aqui um processo, uma outra camada. E é o processo de limpar as linhas, né? Para poder tirar essas linhas do meu trabalho. Para poder começar o render mesmo em si. Criei uma camada em cima dela, normal. E olha, comecei a limpar. Limpar as linhas e detalhar mais o personagem, né? Aqui eu joguei um brilhinho na cara dele. E aqui outra camada. Aumentando mais ainda o refinamento. Agora o processo já de ir refinando o render, trabalhando mais. E nota que aqui no meu personagem, deixa eu circular para vocês verem. Ó, essa parte eu continuo ainda com a ideia que eu quero pro ponto focal. A minha imagem ela tá bem chamando, vai chamar o tempo todo mais atenção para esse local. Tá mais claro, tá mais bem trabalhado, entendeu?
Aonde eu não vou querer tanta atenção, eu não preciso me preocupar tanto em ficar fazendo, lambendo, rendo ali, fazendo tudo bonitinho. Não tem o porquê de você dar o zoom máximo aqui e começar a trabalhar os poros do personagem. Até porque ele vai ser visto por inteiro. A sua imagem não vai ser trabalhada assim, próximo. Você deixa ali, trabalha no zoom out o máximo possível, evita ficar dando zoom o tempo todo. Tenta trabalhar o máximo ela por inteiro, vendo ela completa. E você trabalha ela no geral. E deixa esses detalhes de zoom, alguma coisa assim, essa aplicação, tudo pro final, né? Você não se preocupa tanto com um detalhamento assim excessivo inicialmente. Deixa para fazer muito detalhe se você for fazer imagem próxima assim, alguma coisa do tipo. E aonde o não vai ser o ponto de interesse, você deixa mais sugestivo, né? Deixa o pincel mais solto ali, não precisa deixar um render tão trabalhado, né? E aqui, depois que eu cheguei nesse ponto aqui, eu não estava gostando desse machado, né? Eu estava achando muito esquisito. Aí o que que eu fiz? Ah, aqui já está um pouco mais trabalhado. Deixa eu desabilitar ali aquelas camadas abaixo. Pronto. Aí eu mesclei as camadas, dei mais uma trabalhada nas cores e recortei, apaguei com a borracha aquele machado que eu tinha aqui grande, que eu não estava gostando. E deixa eu ver aqui. Pronto. E fiz esse rascunho aqui do machado, uma estrutura melhor, né? O que aconteceu? Eu tinha feito aquele machado, mas eu não tinha trabalhado bem a linha, né? Não tinha feito uma estrutura legal e não estava ficando com a pintura do jeito que eu queria. Aí eu apaguei aquilo tudo que eu tinha feito e refiz com uma linha mais bem construída, uma estrutura melhor para poder ter um entendimento maior na hora da pintura, né? Com esse machado aqui pronto, eu fiz uma pinturinha básica ali por baixo, né? Da linha. Meio, deixei um pouquinho azulado aqui, só para poder ter uma noção de como é que funcionaria a iluminação nele. E mesclei essas duas camadas. Feito isso, eu fiz o mesmo processo de pintura que eu utilizei no personagem, que eu coloquei em overlay e fiz aquele vermelho, eu fiz para o machado também. E ficou dessa forma. Deixei ele mais azulado, mais vivo, né? Bem mais saturado. E depois aqui eu criei uma nova camada no normal e pintei por cima das linhas para limpar. Pode ver aqui, ó, que já perdeu bastante as linhas. Deixei só onde eu achava que seria interessante para poder fazer a questão de escurecer mais a imagem. E com isso aqui eu criei uma nova camada para poder fazer essa sombrinha nele aqui, ó, que não tinha me agradando muito. E o que é legal, eu criei essa nova camada, deixei ela em multiply, que é um outro modo de camadas, e dei uma escurecida. Por que que eu criei uma outra camada e não fiz em cima dessa? O que acontece? Eu fiz aqui nela, fiz o teste, criei uma nova camada, fiz o teste de sombra, gostei. Se eu não tivesse gostado, era só eu apagar. Eu não ia ter problema de por ter pintado em cima da camada, né? Como eu fiz separado, daqui, ó, eu posso, se não tiver gostado, eu poderia deletar sem ter maiores problemas. Como eu gostei, depois disso, eu juntei as duas, né? E dei uma mexida na questão das cores dela, que eu não estava gostando muito. Deixei mais com essa tonalidade. Esquentei um pouquinho o azul que estava. Estava um azul muito forte. Deixei ele uma temperatura um pouquinho mais quente, o metal. E aqui a imagem com um render um pouco mais trabalhado. Vocês viram como é que estava? Já trabalhei um pouco mais a pincelada. Sempre mantendo o ponto focal aqui, direcionando o olhar do espectador para onde eu quero. E você tem que contar a sua história na imagem, mostrar que eu queria botar que ele estava com muita raiva, querendo dar machadada em alguém, né? Deixei o foco todo aqui, que é a parte mais importante da minha imagem. Sempre trabalhando, focando naquilo ali. Pronto, adicionei uma tatuagem, uma camada de overlay também. E
pode ver que o formato da tatuagem vai seguindo a musculatura dele, né? Não poderia ser uma coisa reta. E em overlay porque vai preservar os valores das cores ali. Onde está escuro vai ficar escuro também. Onde está claro, fica claro. E por fim eu adicionei uma camadinha de iluminação no braço. Em overlay também. Deixar uma clareada ali. E ficou assim a imagem. Eu acho que eu adicionei mais algumas coisinhas. É. Aí eu dei. Depois de tudo isso feito, essas camadas, eu mesclei tudo junto. Juntei essas camadas e aumentei um pouco mais o brilho. Certo? Ah, outra coisa que eu esqueci de comentar com vocês foi isso aqui. Pera aí. Bom, nessa parte que tem pelo aqui na roupa dele, pode ver que a marcação que eu fiz, tá vendo? Tá bem solto mesmo aqui o parte de pelo, só para simular. E depois eu dei uma borrada, tá vendo? De perto assim fica bem esquisito, mas de longe fica funcional. Lembrando que essa parte que não é a parte mais importante da minha imagem, eu posso deixar sugestiva assim mesmo, entendeu? Ela vai funcionar. Se por acaso tivesse bem próximo aqui, essa parte fosse mais importante, aí eu poderia teria que trabalhar mais o pelo, fazer uma coisa bem mais elaborada. Mas como é uma coisa, é só um acessório ali, algo na composição dele, não teria tanta importância de trabalhar, deixar só sugestivo ele assim. Depois eu juntei tudo, dei uma clareada na imagem, novamente mexendo no brilho. E para saltar um pouco mais ainda o personagem, eu fui numa camada lá embaixo e criei como se fosse uma explosão ali atrás, tá vendo? Para chamar a atenção ainda mais para esse pedaço da imagem aqui. Foi o que eu usei para concluir. Pode ver, ó, que lá salta mais ainda, né, a cabeça do personagem. E esse é o processo que eu tenho usado nas minhas pinturas. Ixi, beleza. Aí agora vamos aqui. Vou botar ele em prática para vocês entenderem um pouco melhor como é que funciona isso. Só um minutinho. Só um minutinho, pessoal. Tô só organizando aqui minhas referências. Não creio que estava parecendo de boa a imagem. Ah, tá, não boa. Ah, eu voltei para essa aí agora. Opa, tá, pronto. Bom, pessoal, inicialmente, antes de eu começar a linha desse personagem, assim, independente se você for fazer algum personagem de alguma fanart, de algum jogo, de alguma coisa do tipo, ou fazer uma criação própria, o importante é você procurar suas referências primeiro. Não tenta fazer logo algo de primeira sem ter nenhuma referência, né? Foi o que eu fiz. Eu procurei as referências dele. Deixa eu mostrar para vocês aqui.
E outra coisa, não tem um número certo de referências. Ah, tem que ter só no máximo 10 referências. Não. Não tem uma limitação. Pode usar aí 30, 40, 50, ou às vezes ou só 10 também. O objetivo vai de acordo com que sanar suas dúvidas, né? Ah, então, eu peguei umas referências do personagem que eu queria fazer. Peguei da tatuagem dele para me ver como é que ela funcionava. Ah, peguei algumas dele também aqui, umas artes do próprio personagem e tal. Não peguei um 360 dele, porque eu ainda estava decidindo qual posição iria fazer. Eu tendo o 360 graus dele aqui, eu estaria vendo quais são os detalhes que tem no corpo dele por inteiro. Né? E foi isso. Para mim serviu só essas daqui, já tava, foi o suficiente, né? Essa aqui, porque eu ia fazer, eu tava pensando em fazer esse outro personagem, mas eu decidi fazer o Renzo depois. Tá. Deixa eu fechar aqui. Bom, depois que eu peguei as referências do personagem, eu fiz um rascunho igual eu fiz naquela outra imagem do Vicky que eu mostrei para vocês. E olha, ela foi bem suja mesmo, só para mim entender ali como que eu queria resolver, né, a pintura, como é que seria, entendeu? Fiz bem bem solto, não me preocupei tanto com detalhes não, que essa é uma parte só para você passar a sua ideia para o papel, decidir o que você vai querer fazer. Nada muito limpo, detalhado não. E depois que eu decidi como que eu queria que ficasse meu personagem, eu criei uma layer por cima e fui fazendo uma linha mais limpa, né, mais detalhada. Bem devagar e tal, limpando ali aonde tinha que ser limpo. E também fiz aqui a tatuagem dele, que eu peguei a referência para poder fazer ela bem direitinho, acompanhando os planos aqui da musculatura. E depois eu fiz a mesma coisa que eu fiz no Vic, né? Para poder separar mais o. Fala, Davi. Beleza, meu amigo? Eu fiz a mesma coisa para poder separar mais os materiais, para poder ter uma noção de como que vai ficar a questão da pintura e tal. Mas aqui, no caso, só cor chapada, sem definir sombreamento nem nada, né? Beleza. Com isso feito, deixa eu agora abrir uma outra camada aqui. Um minutinho, pessoal. Merece não. Beleza. Certo. Aquela cor padrão que eu falei para vocês, que é o flat. Eu gosto de fazer nas minhas pinturas. Eu já tenho aqui ele pronto, ao redor da linha. Tá uma escurecida. E agora eu vou começar a fazer definir os volumes básicos do personagem, né? Tem uma cor bem, coisa bem simples mesmo, na escala de cinza. Eu vou colocar uma cor base aqui, esse cinza. Ele, vou criar uma camada acima. É bom fazer essa ancoragem aqui, ó. Aperta Alt e vem entre as duas camadas. O que acontece? Tudo que você pintar nessa camada aqui só vai ser preenchido aonde tiver preenchimento dessa camada abaixo. Ou seja, como ela está ancorada na camada de baixo, ó,
Se eu riscar fora aqui, não vem, ó. Vai riscar somente onde está preenchido essa camada de baixo, que é o meu flat. Beleza? Com isso em mente, você vem aqui no gradiente, bota aqui uma cor preto. E agora eu vou fazer aquilo que eu mostrei para vocês, ó. Bem aqui assim, isso. Depois que eu defini aqui esse gradiente, eu venho aqui na dou aperto Alt para poder selecionar a cor aqui da base da pele que eu tinha feito e vou dar uma clareada nela. Beleza? Esse brush que eu estou usando, pessoal, é um brush bem um brush soft, né? Que é bem. Deixa eu mostrar para vocês aqui. A borda deles é bem suave, ó. Sem muita marcação. É o que eu vou usar agora para poder abrir os pontos de luz e começar a fazer o volume do personagem. Vou começar aqui na testa dele. Isso na mesma linha que eu fiz o degradê aqui. As marcações bem de leve, só pra. Começando a abrindo as luzes. Como o personagem ele é branco, vamos fazer o seguinte aqui, ó. Você pode aumentar vou aumentar o brush aqui. Passar bem de leve para dar uma separada maior no, na parte que é mais escura, né? Aqui, olha, deixa eu pegar a referência para vocês. Aqui é o personagem. Você pode ver que está bem separado as cores, né, dele com a cor da roupa, dessa parte de couro, dessa tira. E eu vou colocar em preto e branco para vocês terem uma noção melhor ainda. Ó. Essa escala de cinza tá bem indo pro branco. Volta aqui na roupa, ela tá bem mais rebaixada, né? Tá bem mais escura. E a gente vai ter que fazer isso. Vou aqui. Vou passar nele aqui, onde tem a parte da pele. Vou passar bem de leve nele todinho. Vou separar mais ali da roupa, desses acessórios, né? Que tem um valor bem mais rebaixado, que ele é bem mais escuro. Vou botar aqui. Aqui posso. Foi bem com essa parte escura. Beleza. E eu vou passar no esses equipamentos, deixar ele bem mais escuro, separar mais os valores. Isso bem de leve, tá? Não vai. Precisa querer apressar muitas coisas, não vai. Só fazendo as marcações ali suave. Sem muito desespero. Só se vocês tiverem com alguma dúvida, algum problema, alguma coisinha, pode falar aí que eu respondo aqui, viu? Pode mandar no chat aí a pergunta. O Leandro também tá. Hoje ele tá de meu assistente aqui. Ontem eu fiquei assistente dele. Hoje o jogo virou. Um pouco mais aqui, escuro. O cabelo dele é preto, né? Então pode escurecer aqui com vontade mesmo. E
E o ideal também, gente, presta atenção aqui, ó, para ir passando o brush e passando o pincel na direção do objeto. Por exemplo, o cabelo dele está indo aqui para trás, né? Então vamos passar seguindo a forma. Não vai passar o brush assim, ó, de qualquer jeito, entendeu? Tem que seguir a forma correta para poder fazer sentido o render que você está fazendo. Tem que ter a orientação correta. Aqui. Lembrando, pessoal, que nosso curso vai começar daqui 2 semanas, viu? Se você estiver interessado, entre em contato com a gente pelo e-mail ou pela página do Facebook. Tudo isso que a gente está fazendo aqui, todo esse processo, nós vamos abordar, vai ser abordado de uma forma mais calma, bem explicado, com exercícios direcionados para cada passo que a gente fez aqui agora. Vai ter uns estudos de materiais, se vai pra, vamos, a gente vai ter explicação das ferramentas todas aqui do Photoshop, caso você não conhece muito o programa, não conheça muito o programa, nós vamos explicar direitinho como funciona cada coisa que tem aqui na nossa disposição, cada ferramenta. E com isso em mente, vamos fazer os exercícios direcionados para cada etapa da ilustração. Vamos estudar material, como é que funciona, como é que vai se comportar a luz em material transparente, como é que vai ser em metal, né, que é bem mais reflexivo, ou em couro, vai ser uma coisa mais opaca. Vai ter toda uma abordagem padrão, bem como é que vou dizer? Algo vai começar bem básico mesmo, sem muita complexidade, até o final do curso que a gente vai desenvolver uma peça pessoal, né? A gente vai tentar dar toda a orientação possível, feedbacks. Tá começando a tomar forma, né? Ter um pouquinho mais de volume. Vamos escurecer mais um pouquinho aqui. Isso, opa, foi demais. Pois é, o curso vai, ele é, se você não tem muito contato com conhecimento, Photoshop vai ser muito bom. Vai ser um curso introdutório, né? Bem, vai ter abordagens bem básicas, né, para você que está iniciando, ter um direcionamento legal, sem ter que bater muito a cabeça para poder compreender como é que funciona a ferramenta, né? Como que vai, que às vezes você sabe mexer no Photoshop também, mas só sabe usar as ferramentas para outros meios, né, editar foto, alguma coisa do tipo. Isso vai, a gente vai aprender como utilizar voltado para a pintura digital, né? Como você vai aproveitar esse mecanismo dessa forma. Bom, deixa eu aumentar um pouco mais aqui. Vou dar uma clareada no brush. Vamos fazer, aumentar as marcações aqui da musculatura. Como tem umas partes de metal aqui, ó. Vou dar uma estourada nelas também, né? Os equipamentos dele.
aqui. Marcar um pouco mais aqui as partes de oclusão. Lembrando que isso tudo aqui está sendo no utilizando um brush suave, né? É um brush soft. Não deixar nada tão marcado, né? Como se fosse usar um hard edge, que seria tipo esse, né? Que deixa as bordas bem marcadas mesmo. Não é o meu objetivo agora. Quero deixar fazer umas marcações, volumes de preto e branco, que mais uma coisa mais suave, né? Só para mim ter uma orientação antes de começar nas cores. Uma clareada aqui. Beleza, deixa eu mostrar uma. Como é que já tá ficando a sua marcação? Tava chapada, começando a ter um pouquinho de volume já, né? Deixa um pouco mais estourada essa luz aqui. Marcar mais aqui agora a luz dele. Beleza. Bom, eu acho que a marcação aqui dele já tá do jeito que eu queria, né? Uma coisa bem simples, só para eu ter uma orientação ali de como é que vai ser, como é que vai funcionar a volumetria, a iluminação dele. Vou colocar aqui que é mais clarinho também. Beleza. Feito isso aqui no preto e branco, é legal. Eu venho aqui na camada da linha dele, dou uma, diminuo um pouco a opacidade dela, certo? E o que eu faço? Pego aqui a camada do flat, a camada de onde eu fiz aqui as marcações, né, de volume dele, e a camada da linha. Aí se dá Ctrl Alt E. A gente vai criar uma nova camada. Essas três juntas, né? Certo? Você tem uma camada das três juntas. Feito isso, é o legal agora do processo. Vem aqui no balde de tinta. Uma camada acima,
Vou pintar aqui. Deixa eu escolher uma cor legal. Deixa eu colocar. Um azul. Porque eu quero, vou querer fazer a ambientação do meu personagem. Algo mais noturno, alguma. Eu quero escurecer um pouquinho mais. É isso, tá bom. Escolhi a ambientação dele. Vou ancorar aqui a minha imagem na imagem da pintura. Tá vendo? No normal fica bem chapado, né? É o que eu disse naquela hora. Quando você pinta na camada acima, no normal vai chapar. Na hora que eu coloco no overlay, ele vai preservar os valores que eu fiz no preto e branco. Com isso pronto, agora na própria camada aqui mesmo, eu já vou pegar aqui mais ou menos o tom de pele dele. E vou começando a brincar já aqui com as cores, né? Passar aqui, né, onde tem a pele dele logo. De mesma tonalidade. Aí aqui a pintura já começa a tomar uma certa forma, né? Já com as cores já começa a ficar bem mais interessante. Ele tá azulado porque eu quero fazer uma ambientação assim mais fechado, né? E agora que vou trabalhando as cores, né? Passando, e lembrando que estou passando a caneta aqui bem de leve. Estou fazendo o controle de opacidade todo na pressão da caneta. Sem apertar muito, ela vai bem de leve. Só apertar com força fica muito forte, né? Não é o que eu quero. Bem de leve. Vou jogar aqui um. Deixar o nariz dele meio avermelhado. Aqui, né? Na boca. Aqui agora é limpando. Agora deixa eu olhar na referência. Tatuagem. Marcando aqui de leve, sendo indevido. E aí é fazendo as marcações de cores, né? Muitos. Metal. Um olho dele aqui só para dar uma trabalhada.
Depois de marcar, se fizer a marcação com as cores, deixa eu pegar mais aqui. Por mais um pouco, acho que está muito azul ainda. Beleza. Depois tiver mais ou menos ali a sua marcação de cores dele, o que você faz agora? Mescla aqui as camadas, as duas, Ctrl Alt E. Pronto. Agora você pode começar já a pintar aqui por cima, já para poder começar a limpar as linhas, né? Vem aqui. Já começa a refinar o render, né? Fazer uma coisa mais limpinha, começar a eliminar as linhas, que é uma das partes mais demoradinhas, que requer bastante cuidado, você tem que fazer com atenção ali, separando as coisas. Vou pegar aqui. Particularmente, eu gosto muito também já de chegar nessa parte aqui da limpeza. O personagem já está começando a ficar mais limpo, né? Uma coisa legal é fazer o flip horizontal, inverter a tela, né? Você vê onde é que, às vezes, você está acostumado a ver já o desenho durante muito tempo. Nessa inversão aqui que você começa a ver alguns defeitos que você não estava vendo antes. Que é muito bom, é essencial para você que está fazendo qualquer tipo de desenho, para dar esse flip. Ou é a mesma coisa de você, às vezes, ou mesma coisa não, ou você para um pouco no desenho e volta mexendo depois, né? Mas um macete para rápido é esse, você fazer dar o flipzinho ali na imagem. Começando a tomar uma direçãozinha melhor. Agora o processo até o final vai ser esse, vai ser refinamento, né? Você vai ter que ir trabalhando esses ajustes para poder tirar a linha e começar a trabalhar no render do personagem. Que é onde você quer chegar. Depois, a construção do processo é esse. Agora, ir trabalhando em cima dessa aqui, eu crio alguma outra camada de ajuste. Depois, pode mexer também no brilho dessa, se você estiver achando muito escuro, alguma coisa do tipo. Agora aqui, a partir daqui, é ir brincando, limpando o render. Trabalhando as cores, detalhando, melhorando volumetria em alguns pontos.
Certo? Que foi a mesma coisa que eu fiz no Viking. Teve uma hora que eu cheguei nesse ponto aqui, ó. Opa. Tô mais ou menos aqui. Daqui eu comecei a limpar as linhas que é o que eu tô fazendo lá. Tá aqui e vai limpando. Cria uma camada, vai polindo, né, a sua imagem, vai deixando ela mais limpa. Até chegar no resultado que lhe agrade. Pra mim aqui, depois do render final dele, cheguei, consegui chegar assim. E o processo pra chegar até aqui é esse que eu comecei aqui com nessa imagem. Vou estar mostrando pra vocês. Beleza, gente? Se tiver mais, tiver, alguém tem alguma dúvida, alguma coisa para perguntar em relação ao curso também? Se vocês tiverem qualquer coisa, pode comentar aqui no chat, mandar lá no Facebook pra gente, ou entrar em contato com o e-mail, né? Mandar uma mensagem pra gente no e-mail. Se você quiser ver como é que vai ser o cronograma, como é que vai funcionar as aulas. Pode mandar lá que a gente, na medida do possível, vai responder o mais, o quanto antes. Tá? Vou mostrar para vocês aqui esse mesmo processo. Deixa eu abrir a imagem. Basicamente, opa, pronto. Essa imagem que eu fiz também, até mostrei pro pessoal mais cedo hoje no na aula presencial. A construção dela foi basicamente da mesma forma que eu estou fazendo essas outras com render mais elaborado. Por mais que ela tenha aqui uma cor mais chapada e tal, mas a construção inicial é basicamente a mesma. Eu fiz um sketch do personagem, um rabiscão. Já, é claro que eu me preocupei já ali em acertar um pouco mais os detalhes dele, como que seria. Depois disso feito, a gente diminuiu a opacidade e cria uma linha por cima já mais definida, né? Eu tenho optado por fazer esse tipo de linha assim porque é o que eu me sinto melhor, que eu mais tenho gostado de fazer. Mas não necessariamente você tem que fazer assim, né? O processo não tem que ser exatamente esse. Esse não é a única forma de você chegar no, por exemplo, nesse resultado aqui. Mas é o que eu me sinto confortável. Mas a forma de utilização das ferramentas, você pode ir adaptando do melhor jeito que você, do melhor jeito que lhe convém, né? Isso que você faz é pegando informações, vendo como outras pessoas fazem, e você vai pegando um pouquinho de cada ali até facilitar o processo para você. Você vai adaptando o seu workflow, né? Para mim, dessa forma tem funcionado melhor. Eu tenho gostado muito de fazer meus trabalhos utilizando esse processo. Aqui os outros, todos esses aqui foram feitos nesse mesmo jeito. Faz um sketch bem sujo, só para você ver ali como vai funcionar a linha de movimento do seu personagem. Né? Deixa eu mostrar aqui dessa também. Ó, fiz o rascunho bem sugestivo ali, só para ver como é que seria. E por cima dela faço a linha mais definida. Vou marcando aqui eu gosto muito de marcar esses pontos de oclusão na minha linha. Eu gostei e fazer esse contorno mais forte ao redor para me definir mais a silhueta, né?
Porque eu fazendo a silhueta aqui, esse contorno, eu consigo ver se a imagem realmente está funcionando. Fica legal. Quando eu faço contorno e me agrada, quando eu consigo ver a silhueta, poxa, é isso que eu quero. Se não estiver muito legal, mesmo fazendo a linha final, que o ideal é você saber se vai ficar bom ou não, trabalhando o sketch. Mas se eu tivesse chegado nesse ponto aqui já de linha e não tivesse gostado da imagem, eu teria que refazer para até ficar de uma forma que me agradasse realmente. Deixa eu ver. Beleza. A construção também dessa foi o mesmo jeito. E o processo de pintura que eu tenho utilizado basicamente é esse. Beleza? Esses processos, né, serão abordados mais uma vez, serão abordados no curso de uma forma mais calma, mais detalhada, com exercícios focados para determinado assunto. E é isso. Qualquer dúvida, vocês podem estar entrando em contato com a gente, no nosso Facebook ou no nosso e-mail. Beleza? Qualquer outra coisa também, pode mandar lá pra gente. Se tiver ao nosso alcance, a gente vai responder. Eu espero ter ajudado de alguma forma. Obrigado a todos que compareceram aqui, que puderam acompanhar a nossa live. A joia. Muito obrigado mesmo, pessoal. E a gente se vê em breve. Valeu. Abração.